Foi uma emoção assim única, né? Só quem tá ali no meio para poder sentir. Eu que já nas outras Copas anteriores, né? Eu era muito mais torcedor, não era um atleta. Então eu pude ter assim uma emoção também diferente, uma emoção de estar nas ruas, pintando a calçada, colocando bandeirinha, escrevendo os nomes dos jogadores no asfalto, enfim. E quando eu me deparei em 94, em Los Gatos, né, onde que era a nossa concentração, para mim foi uma emoção muito grande, até porque eu estava no meio ali de muitos jogadores que eu tinha vontade de jogar junto, que eu tinha vontade de ter uma convivência, de ter uma experiência boa, que era o caso do Romário, o próprio Bebeto, enfim, o Jorginho, que eram os mais velhos assim da seleção, né, o Branco, enfim, jogadores todos consagrados. Então eu ainda era garoto, tanto eu como o Ronaldo Fenômeno, então para mim foi uma emoção assim muito grande de poder estar representando o nosso país. Eu que tenho uma história assim, como é que eu posso dizer, uma história bastante curiosa, porque a minha vontade sempre, quando eu completei 17 para 18 anos, era poder servir o exército para poder servir o meu país. E eu tentei de todas as formas, me alistei e fui dispensado por excesso de contingente. Então tinha muita gente e o meu grupo acabou sendo dispensado. E ali eu fiquei muito triste, né? Porque era uma maneira de eu servir o meu país. Mas a minha emoção maior veio, logicamente, em 94, quando eu consegui colocar a camisa amarela, de estar assim, junto com meus companheiros, aparecendo para o mundo. E principalmente para o Brasil, né? Os brasileiros muito sofridos, torcedores fanáticos, o país do futebol. E para mim, assim, foi uma sensação incrível que jamais na minha vida eu vou me esquecer. A outra melhor emoção da minha vida que jamais eu posso esquecer foi aquele pênalti, né? Que o Roberto Baggio bateu e a bola acabou indo para fora. E ali todos nós já saímos correndo, um abraçando o outro, pegando a bandeira do Brasil, porque ali a gente tinha acabado de se consagrar tetracampeão do mundo. E o Brasil precisava muito desse título, até porque recentemente a gente tinha perdido o maior ídolo, né? Que era o Ayrton Senna, que só ele poderia ser tetracampeão do mundo pela Fórmula 1. Um cara que tinha a simplicidade, a humildade e a cara do Brasil. E ali a gente abriu uma faixa enorme, agradecendo e homenageando o Ayrton Senna. E foi uma loucura. Depois nós fomos jantar em uma boate muito grande lá dos Estados Unidos. E tinha muitos torcedores e foi uma festa assim muito bonita. E a gente não parava de se abraçar. E a emoção foi assim por completa. É uma sensação muito gostosa. Que dificilmente, acho que qualquer um que viveu, até o brasileiro que foi tetracampeão do mundo, que esteve aqui no Brasil, porque a gente estava lá. Mas aqui também foi uma festa tremenda, foi uma emoção assim incomparável como qualquer outra das outras Copas. E eu fico até emocionado ainda de poder falar, né, dessa Copa de 94. Foi assim uma Copa histórica na minha vida e a emoção vai continuar por muitas Copas ainda.